Voltamos a falar do professor que foi libertado de um cativeiro aqui na Zona Norte de São Paulo. É para a Zona Norte que nós vamos agora, porque após ser atraído pelo golpe do aplicativo de paquera, ele pensou que encontraria uma moça que conheceu, inclusive, pela internet. Mas acabou rendido por dois criminosos armados. Um deles se deu mal e foi preso. As nossas equipes, as melhores do Brasil, acompanharam tudo de perto. E você, claro, vai ficar sabendo aqui na Tela do Povo com Dani Brandi e Paula Máquina. Vai lá! Um professor de 35 anos foi atraído pelos criminosos. Ele, que já estava conversando com esta suposta pretendente há alguns dias, resolveu marcar o encontro. O local, Jardim Rincão, região de Parada de Taipas, zona norte da capital paulista. O que ele não sabia é que, ao chegar no local, a casa da suposta pretendente, seria abordado por criminosos. Ele foi colocado dentro do próprio veículo e levado para uma comunidade que fica ali mesmo na região. No local, um barracão onde não havia sequer energia elétrica. O homem foi mantido preso durante 3 horas. A vítima contou à polícia que os bandidos chegaram a dar tiros para o alto para exigir que ele passasse a senha de cartões bancários. A movimentação chamou a atenção de vizinhos, que ligaram para a polícia militar. A repórter Renata Lins, com exclusividade, acompanhou a chegada dos agentes ao cativeiro. Temos aqui, ó, um colchão jogado aqui, um sofá, tem estrado, e é tudo aqui, ó, é tudo de terra. Aqui tudo de terra, a gente vê aqui uma mesa bastante bagunçada, não tem nada aqui, só tem uma garrafa aqui de vinho. Temos aqui, ó, roupa suja, tem um colchão aqui, tem uma pia, tem uma cama aqui também. Quando a polícia militar chegou aqui no local, a cena que eu me deparei aqui, o indivíduo foi detido na parte de trás do barraco. Quando eu cheguei aqui, a vítima estava sentada naquele sofá, com as mãos e as pernas amarradas, né? Logo, como estava escuro, eu falei para ele que era polícia, para ele ficar calmo, estava tudo bem com ele. Ele falou que estava tudo bem, perguntamos se tinha mais indivíduos, né? Ele relatou para a gente que tinham dois, um já havia saído algum tempo e o outro indivíduo tinha saído alguns minutos, que foi o que o indivíduo que a gente deteve. E na hora que eles entraram na favela, o outro criminoso colocou um capuz na cabeça da vítima. Aí, imediatamente, o rapaz que nós prendemos tirou o capuz e falou: não faz isso, porque se algum morador ver, vai achar que a gente quer sequestro e vai fazer denúncia. Vamos entrar como se ele fosse amigo da gente. Dando já a entender que eles fazem isso costumeiramente, né? O suspeito preso, que já tem passagem por homicídio, foi levado para a delegacia e agora vai responder por roubo mediante extorsão. Já o professor, alvo dos criminosos, foi libertado, assustado, mas sem ferimentos. De acordo com um levantamento feito pela Divisão Antissequestro do Estado de São Paulo, os bairros de Parada de Taipas e também Jaguaré, todos que ficam na Zona Norte e também na Zona Oeste de São Paulo, respectivamente, são locais conhecidos pela equipe da polícia por terem muitos pontos. Vários cativeiros são utilizados nessas regiões pelos criminosos.